Que essa bondosa senhorinha sabe o que que ia acontecer. Eu juro que se tivesse inventado uma máquina do tempo, eu voltaria para salvá-la. Ei, todos gostamos dela. Nós precisamos voltar para nossa história. Eis que o inesperado acontece. Planeta. A Cinzelândia será a nova criação. As cidades serão cinzas. Seus habitantes serão cinzas. Todos os livros devem ser pintados de cinza. Todos os sentimentos devem ser cinzas. Não haverá outras cores senão cinza. Todos devem agradecer. Agradecer e rezar. Para o grande Deus Cinza. Thank you.
alguém vai mudar completamente a história da humanidade! Era impossível que alguém conseguisse derrotar o Rei Cinzelão, mas... colegas no outro dia. Chegando na escola, Trixie resolve contar o seu segredo para todo mundo, que perguntou o que tinha acontecido. Mas ela não esperava a reação deles. Eles ficaram chocados. Eles falaram coisas pesadas para Trixie. Coitadinha, se ela soubesse que isso iria acontecer, ela não tinha nem contado. Não respeita o rei! Trixie disse que não gosta de nós! Trixie não gosta do mundo cinza! Trixie, não queremos você aqui! Não queremos você aqui! São tantas falas que Trixie ouviu que ela ficou muito chateada. Voltou pra casa muito, muito, muito triste. Nesse dia ela nem quis escrever no seu diário. Foi dormir cedo pra tentar esquecer o que aconteceu. Quando Trixie colocou a sua cabeça no travesseiro, ela teve um sonho muito especial, mas ao mesmo tempo muito estranho. Thank you.
você está aqui? Bom, eu preciso muito da sua ajuda. E tem algumas coisas acontecendo. E eu preciso contar pra você sobre o livro. Que cor é essa? Bom, esse aqui é o amarelo. E essa outra aqui? Esse aqui é o roxo. Se esse é o amarelo, esse é o roxo, onde é que tá o cinza? Bom, é sobre isso que precisamos falar. Sobre o rei. O rei? Eu quero muito conhecer o rei colorido! Só que... Espera um pouco. Quem é você? Eu sou o Guardião Delune! Sim! Bom, Trixie, precisamos sair daqui, pois é um pouco perigoso. Estamos sendo observados. Vamos para um lugar mais tranquilo. Trixie, seja bem-vinda. Estamos no Universo Sorrisos! Onde as pessoas sorriem, mesmo estando tristes. Que nem ao menos dava um pingo de atenção ao que o Guardião de Nunes estava lhe dizendo. Mas, infelizmente, não demorou muito para que seus olhos começassem a doer e a doer e a doer muito. As cores eram muito vibrantes, seus lábios ficaram paralisados em um sorriso totalmente estático. O que é que tá acontecendo com o meu rosto? Ai, não! Agora não! É normal isso? Sim, que no mundo sorrisos é normal! Ai, meu Deus! Isso quer dizer que eu vou continuar sorrindo o tempo todo? Sim, você vai continuar sorrindo o tempo todo que estivermos aqui. Então tá bom, né? Foi então que Guardião de Nunes explicou a Trixie o que acontecia por aquelas terras onde todos sorriam o tempo todo. Chegou num ponto onde Trixie só sentia dor. Vocês imaginam em um lugar assim? Comer sorrindo! Dormir sorrindo! Assistir tragédias sorrindo. Chorar sorrindo. Sorrindo! Sempre! Sempre sorrindo! Ei! Eu quero saber mais sobre isso! Será que é alguma magia? Ou será que eles realmente se divertem? Ou será... que é uma maldição! Trixie, tem algumas coisas acontecendo com os dois mundos que você precisa saber. O Rei Cinza era mal porque toda a sua ancestralidade também era mal. Isso foi passado de geração em geração. E ele carregava consigo um medo. Um medo de que as pessoas conhecessem as outras cores. Por isso o mundo era cinza. E... esse rei, ele, como seus ancestrais, ele carregava o ódio, a mágoa, o medo, o pavor. E quando ele saiu daqui, desta terra Sorrisos, e foi para a sua terra, Trixie, Von Disnavico, ele levou consigo o cinza também. E deixou tudo uma desordem. E era como se todas as cores fossem a mesma. Não existia o verde, não existia o azul, o rosa. Tudo ficou um caos e em desequilíbrio. Mas, Delune, o que eu posso fazer para ajudá-lo? A resposta está dentro de você. Ouça o seu coração.
misturar os mundos em um só, onde existam ambos. A alegria, a tristeza, o amor, o ódio, a saúde e a doença. Mas ela percebe que sozinha não poderá fazer. Ela vai precisar da ajuda do guardião Delune. É então que ele chega e leva ela para um mundo só cinzas. Foi então que o guardião Delune ajuda a Trix a voltar para o mundo cinza. Chegando lá, ela percebe que já amanheceu. Então, se arruma correndo para ir para a escola. E em uma das aulas, ela levanta e pergunta: por que o mundo é cinza? O professor olha assustado para Trixie, pega um dos livros de história e conta a história do Rei Cinzelão. Porém, ela diz: essa eu já conheço. Quero saber antes dele. Deve ter algum material por aqui. Começa a revirar os livros, Porém, como sabe que nenhum deles tem a verdadeira história, mostra a todos os livros, o livro de sua avó. Ao ver a primeira cor, todos ficam encantados. E Trixie começa a explicar sobre como fazer aquele mundo voltar a ser colorido e equilibrado novamente. O que vocês pensam que estão fazendo com o meu reino? O reino cinza! Você é um rei, e um rei não pode governar contra o seu povo. Isso é o que nós vamos ver. Nós queremos ter liberdade para escolher todas as cores. São diárias e dependem de cada um de nós, tá bom? Com certeza. E olha só, agora aproveitando que todos os livros são coloridos, precisamos ler cada um. Só assim vamos entender que, como o Rei Cinzelão era mal, há muitas outras pessoas com ações negativas e com preconceito. Se a gente entender isso, não vamos deixar que nada, nada e nem ninguém destruiu o nosso planeta tão lindo! Com certeza, Delune! E eu agradeço imensamente de todo o meu coração por toda a ajuda que você trouxe ao nosso povo. Cinzelândia era um lugar tão triste
Mas agora, com todas essas cores, eu tenho certeza que o meu povo será muito mais feliz. Muito obrigado! Após esta épica batalha entre Trixie e o Rei Cinzelão, o mundo que antes era cinza, agora se torna completamente colorido novamente. E agora as pessoas elas podem voltar a ser felizes novamente. Os azuis dos céus, antes eles eram completamente cinzas, mas agora eles tinham uma cor linda de pôr do sol. Parecia uma perfeita pintura. O azul do mar estava um azul muito vivo e brilhante, pois refletia as escamas dos peixes. As árvores estavam belamente verdes, tudo em perfeita paz, harmonia e equilíbrio. Os pássaros cantarolavam, cada um com sua cor diferente. Tudo estava em perfeita paz e equilíbrio. Quando Trixie conheceu todas as cores, ela se encantou. Mas o mundo não estava 100%, ele já estava uns 200%, pois as cores estavam muito vivas e brilhantes. E para que tudo se mantivesse assim, foi como o guardião de Lunes lhe disse: realmente as boas ações devem ser diárias e vindas de todos. Só assim, o planeta Bom de Navisco voltaria a ser um mundo completamente colorido e equilibrado, como na época da vovó. Passado tantos anos, o planeta Bom de Navisco passou a ser um lugar onde a harmonia e o respeito reinam. Todos nós somos contadores de história. Sejam histórias nossas ou que chegaram até nós. A história de Trixie nos faz refletir como seria aquele mundo em que vivia caso nunca houvesse encontrado o livro. Vocês se imaginam vivendo em um mundo cinza por toda a eternidade? Ou imaginem comigo um desastre. A vovó não tivesse enfrentado o rei e seu decreto. E nunca, nunca tivesse registrado sobre como as cores, em total equilíbrio, tornavam as vidas mais felizes. E claro, como será daqui para frente? Quantos outros reis cinzelões nós teremos para lidar? E você? Agora eu quero saber de você. Será que você é o rei cinzelão que decreta? Ou o guardião de Lune e a vovó, que cooperam e auxiliam em busca de um mundo melhor a todos? Ou então, melhor, você é os dois? São tantas as reflexões. Porém, com o respeito e a consciência, a liberdade de todos será sempre, sempre garantida.
Entrei por uma porta